E aí pessoal, beleza? Bem-vindos à Engine, meu nome é Raven e hoje vamos dizer um pouco do que é Pix the Cat. Bom pessoal, espero que eu consiga gravar esse jogo, porque aqui em casa aqui tá muito quente. E ficar dentro do quarto com o computador, monitor ligado e tudo mais, e tudo fechado aqui, eu fico muito, muito calor mesmo. Então eu estou deixando para gravar durante a noite, quando fica mais fresco e coisa e tal, e mais silencioso, assim eu posso deixar a janela do quarto aberta, a porta também para correr um ar e coisa e tal. Só que eu estou meio com sono, e esse jogo aqui é razoavelmente difícil. Ele é como se fosse um filho muito biruta de Pac-Man com Snake. Ele foi lançado dia 29 de janeiro desse ano, 2015, pela Pasta Games, que é uma pequena empresa francesa, com bastante funcionários, pelo que eu vi lá, ou pelo menos que passaram por ela, nos, acho que 10 anos de existência, se eu não me engano. Eles têm 4 parceiros fundadores da empresa, e eles desenvolveram Rayman Jungle Run, Burn It All e Pixin' Love para iCoisa e ou Android, Maestro Jumping Music, Build-A-Bear Workshop 1 e 2 e Baby Life para Nintendo DS. E até 2004 eles desenvolveram alguns joguinhos que parecem ser em flash gratuito. Ele é distribuído pela Fox Home Interactive, que também é uma empresa francesa, só que ela é mais bem conhecida por jogos como Blood Bowl, Act of Aggression, Space Run, Sherlock Holmes, Series XL e a série Divinity. Bom, vamos começar o jogo aqui dando uma olhadinha rápida no menu. Nós temos separado o volume de efeitos sonoros, música e voz para feedback de quando a gente faz pontuação boa, esse tipo de coisa. Esse aqui é um menu de som muito bom. Ele não tem história, esse tipo de coisa, então esse de voz aqui é algo até adicional. Resolução, tela cheia, V-Sync. Os controles, nós podemos escolher aqui o tipo de controle de teclado. Podemos modificar também as configurações, que esse jogo aqui tem multiplayer local. Vibração de joystick e feedback visual de quando a gente faz pontuação, esse tipo de coisa. Nesse jogo aqui, nós temos 3 modos de jogo: o Arcade, Laboratory, Nostalgia e Arena. Arena é multiplayer competitivo. Nostalgic e Laboratory eu não conheço, eu não desbloqueei ainda, porque eu diria que eu não sou muito bom nesse jogo. E jogando agora vai ser ainda mais difícil. Ele tem placares. Tem placar local de amigos e o placar do mundo. Que droga, o meu joystick tá ligado, ele me dá os controles só em joystick. Só que esse jogo é péssimo para jogar no joystick, eu não gostei, eu prefiro jogar no teclado. Os comandos do teclado são mais precisos. E scoreboard do mundo, eu não sei porque ele não está acessando a internet. Acho que ele deve ter pedido para o meu firewall, eu devo ter bloqueado alguma coisa do tipo. Bom, nós temos aqui no modo arcade, isso aqui que é eu acho que é acerca da dificuldade iniciante, o jogo principal, e nesse iniciante eu consegui o primeiro lugar já, e em jogo principal não, ele é bem mais difícil. Isso aqui é a voz que nós podemos ter no nosso jogo. Nós temos esse Lord of Doom. Perfect. Ou esse aqui. Perfect.
que são para os feedbacks quando a gente faz pontuação, esse tipo de coisa. Eu vou usar essa lei de bot que eu desbloqueei recentemente. E nós temos aqui o modo Ghost para mostrar que ele mostra o meu melhor, a minha melhor pontuação, coisa só para a gente ir acompanhando. Deixa eu ver aqui. Ele mostra ali, ó, o meu Ghost. Só que ele colocou aqui no modo main. Eu queria começar no iniciante, porque o main eu acho muito mais difícil. Como, por exemplo, o Pac-Man. Só que cada vez que a gente pega um desses ovinhos, ele cria um pato. Esse gato é muito maluco e acha que ele é mãe de um bando de pato. Era pra eu ter desabilitado o Ghost, eu não desabilitei. E aí o nosso objetivo é entregar esses patos nesses pontos. Só que para isso a gente não pode trombar na parede, senão a gente perde pontuação. A gente não pode trombar nos nossos patos, senão a gente perde pontuação. A gente tem que pegar todos os ovos antes de começar a passar nesses alvos, senão a gente perde a pontuação, o combo. Essa fase aqui é praticamente é só eu seguir ela. A gente tem que pegar todos os ovos para fazer toda essa fileira de patos antes de começar a entregá-los nos pontos alvo aqui. Pessoal, eu realmente achei esse jogo razoavelmente difícil. Tanto que eu não consegui a pontuação mínima para desbloquear nem o primeiro ou segundo modo de jogo aqui dele. Com o tempo também, ele vai mudando algumas coisas, ele vai ficando mais rápido. Eu acho que ele fica mais rápido é quando o nosso tempo tá acabando. Meu fantasma tá melhor do que eu, hein? Ele até já foi para a próxima fase. Eu achei o jeito que eles estruturaram essas fases aqui, uma dentro da outra e todas conectadas, eu acho que ficou muito legal, ficou muito interessante. Opa, de repente ele apressa ali. Opa, aqui que a gente entra. Ixi, meu tempo tá acabando. Não tá não. Ali em cima à esquerda nós vemos o tempo. Ai, não era para eu ter saído não. Depois nós vemos a nossa pontuação, os nossos combos. Ixi, esse aqui é difícil. E ele ainda aumenta a velocidade. Essa fase aqui é muito difícil. E esse jogo aqui é muito difícil eu ir comentando e eu ir seguindo a minha orientaçãozinha ali do que eu queria falar do jogo, porque não tem como eu tirar os olhos da tela. Senão, eu mato todos os meus filhotes, pato, gatos aqui. Esse aqui eu primeiro tenho que entrar aqui. Eu nunca consigo fazer esse aqui perfeito. Ah, eu consegui aqui pra vocês fazer esse aqui perfeito. Mas eu não vou conseguir entregar, né? Não vai dar tempo. Não deu tempo. Acabou. Posso colocar meu nome aqui. A nossa pontuação 627. Não foi tão ruim. Não é o meu melhor, mas... Ah. Esse jogo aqui é muito difícil. Vamos dar uma olhada nesse main aqui. Coisãozinha por causa de falha, por causa da carga do jogo. Os gráficos desse jogo são bem definidos e bem coloridos. Eu curti bastante a estética dele. Eu preciso desligar esse fantasma. Ele me desconcentra. Vamos pegar todos os filhotes aqui antes de entregá-los. Isso aqui eu tenho que entrar primeiro na de baixo. Pegando todos os ovos e depois entregando todos no de cima. Opa! Ah, eu não tenho que sair não, eu posso entregar daqui de dentro mesmo. Ai, droga, não era pra eu ter saído não. Esse aqui tanto faz aonde eu entro,
Eu preciso só me concentrar e não pegar os ovos na ordem errada. Ai, ai, eu peguei errado. Era pra eu ter virado ali, eu não consegui. E todo o tempo que a gente perde aqui, a gente tem que pagar depois, né? Opa, eu me confundi com o meu próprio fantasma. Ai, eu passei errado aqui, eu tinha que ter passado pelo meio pra não entregar os patos. Ah não, esse negócio desse fantasma tá me irritando. Ah, eu passei errado e quebrei os outros ovos. Ah, eu me fechei. Pessoal, eu acho que eu não tenho um raciocínio tão rápido quanto esse jogo aqui demanda. Nem a memória para eu memorizar todas as fases, que é uma maneira bem válida de se jogar. Opa, por que eu tô passando por aqui? É melhor vir aqui por baixo, aqui onde tem ovos. Esses fantasminhas aqui, pessoal, eles quebram os meus ovos. Se eu acertar neles, eles quebram meus ovos. Eu acho que se ele acertar em algum pato, ele deve quebrar a corrente daquele pato pra trás. Aí... vamos entrar por aqui. Ah, eu fiz agora já tudo errado. Combo breaker. Esses quadrados aqui no meio do meu caminho, não devia ter esses quadrados aqui não. Se não tivesse, eu dava conta. Ai, que saco. Esse jogo aqui... ai, agora eu tenho que passar ali no meio, nesses esqueletos. Eu devia ter pegado esses ovos aqui do meio primeiro. Vamos ver o que que acontece se ele... O meu fantasma cruzar os patos. Ah, os patos não tem problema não, desde que eles não encostem em mim. Se eu consigo fazer aqui. Ah, não vou conseguir pegar todos. Eu tinha que ter saído e entrado de novo. Bom, pessoal, esse jogo aqui é muito difícil para mim. Ele não é simples de definirmos o que é, de entendermos como joga. Ai, tinha que ter ido para cima para não me fechar. Opa, por aqui não, eu quero entrar por aqui. Opa. É melhor a gente entrar por aqui. E como que eu... ah, não. É porque eu passo antes do ovo. Aí basta eu pegar os ovos aqui, que eu consigo pegar aquele ovo antes de começar a entregá-los. Combo up. Perfect. Opa, como que eu vou fazer isso aqui? Esses ovos aqui, vim entregando, desviar aqui, espera esse fantasminha passar, desviar aqui e vamos lá entregar o outro. Agora a gente tem umas espécies de umas minas que eu não posso acertar. Quando é não quando não é acertar a parede. Quando é acertar a parede é mais fácil, porque a parede eu posso colocar pro lado dela, que eu chego... olha lá, se eu colocar... se eu estiver andando aqui e colocar pro lado da parede, ele desliza na parede, ele até perde um pouquinho de tempo, mas ele pelo menos não morre que nem quando eu acerto essas minas ou sei lá o que que é isso. Nossa... 150 ou 750 é o meu high score? Acho que foi 750. Bom, pessoal. O preço. Ele custa R$19,90 na Steam. Eu acho que pra mim não compensa muito não, porque eu sou muito ruim
nesse jogo. Pera aí, eu vou tirar essa droga desse fantasma. Mas, pra quem se interessa, pra quem consegue jogar isso aqui, porque eu não consigo. Esse jogo parece ser muito legal. Parece ser um jogo de quebra-cabeças. No sentido de urgência, de pontuação e coisa, tá muito show. Eu realmente achei esse jogo muito show, eu só não tenho competência suficiente para jogá-lo. Pessoal, não tenho mesmo. Eu não consigo pensar tão rápido e eu não consigo memorizar tantas fases assim pra gente passar seguido. Porque esse jogo aqui, sempre que a gente reinicia, sempre que a gente morre, coisa e tal, a gente volta desde o início. Porque isso aqui é tudo um modo só. Não é dividido em fases, como por exemplo, jogos de quebra-cabeça muitas vezes são. Eu particularmente acho que se ele fosse dividido em fases, seria um jogo pra eu jogar. Desse jeito que ele é aqui, eu acho muito difícil eu conseguir chegar longe nele. Mas agora eu tô indo melhorzinho, né, pessoal? Bom, mas eu acho que isso aqui é o suficiente do que é Pix the Cat, pessoal. Muito obrigado por assistirem. Opa, ele acelera às vezes, nossa! Puf, ai droga, ele acelerou agora, ai ai, ah. Quando eu faço muitos pontos ele fala, não, vou te sacanear aqui, vou acelerar o tempo todo, e vou acelerar aqui o jogo pra te ferrar. Mas eu já tava encerrando, pessoal. Ai, por favor, clique em gostei. Ah, não. Adicione nosso favorito, se inscreva no canal, compartilhe nas redes sociais e comente se vocês gostaram, se não gostaram, gostaram, se não gostaram. E muito obrigado por assistirem, pessoal. Valeu mesmo. Até mais. Tchau. E fiquem com os últimos vídeos do canal. Em primeiro, o que é Medal Tice Storm? Um jogo de corrida de destruição para Android emulado no PC e uma surpresinha aí no final do vídeo. Em segundo, Medal Tice Storm bugou e eu acabei numa queda no infinito do fim do mundo. Em terceiro, o que é All My Tree The Last Dreamer, um jogo de plataforma e quebra-cabeças para e coisas, não muito ruim, mas com jogabilidade meio garrada. Por último, espiando Face It, um jogo de plataforma em 3D com uma atmosfera sombria e foco em dificuldade. De teclado, podemos modificar também as configurações, que esse jogo aqui tem multiplayer local, vibração de joystick e feedback visual de quando a gente faz pontuação, esse tipo de coisa. Nesse jogo aqui nós temos três modos de jogo: o Arcade, Laboratory, Nostalgia e Arena. Arena é multiplayer competitivo. Nostalgic Laboratory eu não conheço, eu não desbloqueei ainda, porque eu diria que eu não sou muito bom nesse jogo. E jogando agora vai ser ainda mais difícil. E aí pessoal, beleza? Bem-vindos a Andrew, meu nome é Raven, e hoje vamos dizer um pouco do que é Pix the Cat. Bom pessoal, espero que eu consiga gravar esse jogo. Porque aqui em casa aqui tá muito quente. E ficar dentro do quarto com o computador, monitor ligado e tudo mais, e tudo fechado aqui, eu fico muito, muito calor mesmo. Então eu estou deixando para gravar durante a noite, quando fica mais fresco e coisa e tal. E mais silencioso, assim eu posso deixar a janela do quarto aberta, a porta também para correr um ar e coisa e tal. Só que eu... Space Run, Sherlock Holmes, Cities
XL e a série Divinity. Bom, vamos começar o jogo aqui dando uma olhadinha rápida no menu. Nós temos separado o volume de efeitos sonoros, música e voz para feedback de quando a gente faz pontuação boa, esse tipo de coisa. Esse aqui é um menu de som muito bom. Ele não tem história, esse tipo de coisa, então esse de voz aqui é algo até adicional. Resolução, tela cheia, V-Sync. Os controles, nós podemos escolher aqui o tipo de controle. Eu estou meio com sono e esse jogo aqui é razoavelmente difícil. Ele é como se fosse um filho muito biruta de Pac-Man com Snake. Ele foi lançado dia 29 de janeiro desse ano, 2015, pela Pasta Games, que é uma pequena empresa francesa, com bastante funcionários, pelo que eu vi lá, ou pelo menos que passaram por ela, nos, acho que 10 anos de existência, se eu não me engano. Eles têm 4 parceiros fundadores da empresa, e eles desenvolveram Rayman Jungle Run, Burn It All e Pixin Love para iCoisa e ou Android, Maestro Jumping Music, Build-A-Bear Workshop 1 e 2 e Baby Life para Nintendo DS. E até 2004 eles desenvolveram alguns joguinhos que parecem ser em flash gratuito. Ele é distribuído pela Fox Home Interactive, que também é uma empresa francesa, só que ela é mais bem conhecida por jogos como Blood Bowl, Act of Aggression.